Faltam 10 minutos para as 9 horas da manhã. Depois do erro no depósito, no pagamento das multas pela plataforma X, a Caixa Econômica Federal efetuou a transferência dos 28 milhões de reais para a conta no Banco do Brasil, onde de fato o dinheiro deveria estar. Agora está. André Anelli. A Caixa Econômica Federal transferiu 28 milhões de reais em multas pagas pela rede social X para uma conta do Banco do Brasil. A medida atendeu a uma determinação do Supremo Tribunal Federal, o STF. A transferência entre os bancos precisou ser feita depois que o ministro Alexandre de Moraes observou que o pagamento foi efetuado pelo X na última sexta-feira em uma conta diferente da que consta no processo sobre descumprimento de decisões judiciais pela plataforma digital. Alexandre de Moraes alegou que o erro impediu a análise do pedido da rede social para voltar a ser disponibilizada para usuários no Brasil. Após a correção, o ministro do STF também pediu que a Procuradoria-Geral da República, a PGR, se manifeste sobre o pedido de retorno das funções da plataforma. Para retomar as operações, o X atendeu também a outras exigências, como o bloqueio de 9 perfis de investigados e a nomeação de um representante legal da empresa no país. De Brasília, André Anelli. Zé Maria Trindade, o X queria que o ministro Alexandre de Moraes dispensasse a análise pela PGR da retomada do funcionamento da rede social aqui no Brasil. O ministro não dispensou, está com a PGR, que vai devolver um parecer para o ministro. Quando o X volta a funcionar, tem alguma expectativa aí em Brasília? Pois é, essa expectativa de que volte a funcionar nesta semana. Essa história do depósito foi um erro chamado erro formal. E foi corrigido pelo próprio ministro, não precisou nada, só a determinação dele, houve a transferência dos recursos de um banco para outro banco. Ficou a impressão de que o tempo aí seria fundamental, a liberação desta plataforma antes do primeiro turno das eleições. O X ganhou fama mundial pela agilidade e pelo grande debate na área de política e origem de vários debates importantes na sociedade, não só política, mas de todas as polêmicas do mundo. É assim. E esse embate com a justiça brasileira levou o X a entender que é preciso seguir as leis. Pronto, nomeou um representante legal, pagou as multas, não desobedeceu a justiça, né, as determinações judiciais, e fazer uma luta democrática, ou seja, apresentando o advogado. A expectativa era de que, com a ausência do X, outras plataformas poderiam ocupar esse lugar. E isso não aconteceu. Apareceram, sim, plataformas concorrentes. O Instagram também teve um trabalho muito importante de ocupar esse debate político, mas o X é necessário e a agilidade faz com que nós tenhamos a liberdade de expressão. A liberdade de expressão está diferente porque o mundo mudou, o tipo de comunicação mudou. Então, é bom que se tenha vários ângulos de comunicação. E fica comprovado que ninguém mais segura a liberdade de expressão. Vai embora um tipo de portal, aparece exatamente outro. Mas quem tem que definir isso é o usuário, ou seja, nós.